Uau! Essa tiara ia ficar maravilhosa em mim. Brisa! Que susto! Mãe, por favor, por favorzinho, deixei com você nessa festa. Ai, eu sinto muito, meu pavorzinho. Mas hoje você vai ficar com a sua irmã. Essa festa é só pra adultos. Ai, por mil magos, isso não é justo. Eu detesto injustiça. Detesto! Ai, pelas barbas do Biso Bartô, eu tô tão atrasada, tenho que correr. Filhas, eu tô indo. Comportem-se. Ninguém nunca me leva a lugar nenhum. É claro, pra ir nessa festa, um disfarce é tudo que me resta. O que a Brisa idealiza, a Brisa realiza. Achei que você já tinha ido pra festa. Você não devia estar estudando, Berenice? Eu não consigo achar o meu livro de encantos práticos. A Brisa espalhou brinquedos pelo quarto todo, não consigo achar nada lá dentro. Berenice, você sempre colocando a culpa nos outros, né? Não gostou da bagunça? Arrume. Que isso? Que mau humor. Nem parece que vai pra uma festa. Ai, essa foi por pouco. Criativa e abusada, não gosto de regras, não sou muito chegada. Quando sinto uma receita, dou o meu toque pra que fique perfeita. Criativa e abusada, não gosto de regras, não sou muito chegada. Quando sigo uma receita, dou o meu toque pra que fique perfeita. Ai, não acredito que eu esqueci o convite. Queria. Brisa! Ai, eu não acredito. Foi você que me mandou arrumar o quarto. Ai, mas isso não vai ficar assim. Não! Chega de magia por hoje. Brisa, passa pra cá essa presilha. Agora. Ups. Dessa vez eu me encarambolei. Criativa e abusada, não gosto de regras, não sou muito chegada.